A Rua da Baixinha, que dá acesso ao Transual, está precisando de um melhoramento com urgência. Os moradores daqui dizem que quando chove, ninguém pode transitar por aqui. Sem falar em alguns acidentes que já aconteceram. Gente que caiu de bicicleta, de moto e até a pé. Como é conviver com essa lama aqui na porta da sua casa? É muito ruim, Chico. É ruim demais. Agora tá bom, porque não tá chovendo. Quando tá chovendo, é um lamaçal. Olha, passa a gente... Cai gente de moto, de bicicleta, um dia desse, domingo, caiu, foi um velhinho. Meu marido foi quem ajudou o velhinho a levantar, porque é terrível. Eu gostaria de pedir o prefeito que olhasse pra gente, botasse medo de uma pissarra, porque, Chico, é ruim pra gente sair. Vai começar agora as aulas, a gente tem que levar as crianças nos braços, até onde não tem lama, porque... É difícil, viu? E eu gostaria que ele fizesse alguma coisa por a gente. Quando os carros passam aí, ó, os caminhões, os motoqueiros caem com lá que vira as pernas para cima. Quando chove é muita lama? Muita lama, é. E quando não chove é muita poeira? É, poeira. Ah, quando não tá chovendo é poeira que cobre tudo. Aqui tudo fica vermelho, poeira. O que está ocasionando esse lamaçal aqui na porta da sua casa? Na sua construção aqui do Monte Cristo, aí a lama desce todinha para cá quando chove. Aí fizeram essa bueira ali, ó, entupiu. Aqui quando chove a gente não sai não. Sai não, que a lama fica meio da canela. E o trânsito de carro aqui fica difícil? Não dá de passar não, só passa por aquela outra estrada ali. Tem que fazer o desvio lá? Tem que fazer o desvio. A gente sair, ó, tem que botar tauba nas portas pra sair. Então a Rua da Baixinha tá precisando de um melhoramento? É, botar pelo menos uma pissarra pra nós. É que não botar asfalto, bota menos uma pissarra, né? Tem muito barro, né? Tem barro demais. Daqui no dia que dá uma chuva à noite, de manhã, todos que passam aqui caem de moto. É uma calamidade um negócio desse aqui. Nunca tinha visto. O asfalto, aí a lama bate em cima do asfalto, aí fica liso, escorregadio. Todo mundo que passa aqui cai. O barro cobriu o asfalto? Cobriu o asfalto. Outro mesmo, meu menino passou aqui nessa moto minha aqui, caiu, se relou-se, tortou, empenou a moto todinha, tá toda empenada. E é quase todo mundo. Ontem mesmo, antes de ontem, eu conferi 6 mulheres caindo aí. Eu trabalhando ali, aí elas passam toda vez quando é uma no chão. É muito barro e é liso, né? Liso, liso, liso. Qualquer sereninha que dá, até os carros ontem deslizaram aí da estrada, ficaram aí no encostamento, pelo menos, pra sair e não conseguia.